Ó, você viu que o Sergipe tá bonito na frente da tabela? Vamos ver como é que foi. Mais uma vitória indiscutível do time, que para a torcida rubra é o mais querido do estado. Antes mesmo dos times começarem a partida, as torcidas não pouparam animação. Em campo, as duas melhores equipes em pontuação no campeonato chegaram com tudo. Mas aos 7 minutos, quem abriu o placar foi o Colorado, com o camisa 2, Juan. O gol deu mais força ainda para o Sergipe. E numa segunda tentativa de bola na rede, Diogo bateu para Lucas Dantas, que quase marcou o segundo ponto. Boca Júnior, de instância, reagiu. E numa cobrança de falta, quase empatou o placar. O Sergipe mais uma vez tentou uma jogada na área do Boca, mas o lance do Diogo foi para fora da grande área. Velocidade foi a palavra para o início do segundo tempo. Wendel fez um levantamento na grande área, mas Juan defendeu. Diogo também lançou a bola, mas sem movimento para o gol. Diogo fez mais uma cobrança, mandou para o Lucas, mas o segundo gol do Sergipe veio mesmo com Cláudio Baiano. Rodney entrou no segundo tempo e chegou chegando com a tentativa do terceiro gol. Pênalti cobrado pelo camisa 20 do Sergipe fez a rede do Boca balançar mais uma vez. 3 a 0 para o Sergipe. Fomos surpreendidos logo no início, né, do jogo, onde nós tomamos o gol. E a gente teve que abrir um pouco mais. E no segundo tempo, como a gente abriu um pouco mais, aí acabamos tomando mais 2 gols e não tivemos força para tentar reagir. A gente só espera que o time permaneça, né, dentro dessa performance, com esse jogo forte, rápido. A margem de erro foi menos do que o jogo passado, por isso que nós fizemos 3 gols. Né, diminuímos o erro de passe, lançamento, e o time jogou dentro daquela postura que é trabalhada. Tá aí, parabéns ao Sergipe.